Uma das dificuldades para se emagrecer é a seguinte: muitas pessoas elas têm fome, sabe? Quando você começa a fazer uma dieta e você fica com fome. E eu vou falar uma verdade para vocês: uma pessoa com fome, ela não aguenta. Você sentir fome é muito ruim. Você sentir fome, você fica meio que desesperado, fica nervoso, chateado, mal-humorado e por aí vai. Imagine que você foi convidado para um jantar de gala, um jantar espetacular feito, vou lá, pelo chefe Jacquin. E esse jantar vai ser daqui a 2, 3 dias. O que você faria para você aproveitar ao máximo esse jantar especial preparado por um dos principais chefes brasileiros, com vários pratos diferentes ao seu alcance? Provavelmente você iria fazer exercícios físicos durante esses dias e comer bem pouco para você aumentar a sua fome, para no dia desse jantar você comer bastante aquilo, aproveitar bastante esse jantar especial. Quando se faz uma dieta para emagrecimento, não é essa a mesma pedida? Fazer exercícios físicos e comer menos? Todo mundo sabe que se você comer menos e principalmente fizer exercício físico, você vai aumentar a sua fome. É por isso que a coisa não funciona direito, porque quando você faz exercício físico e ao mesmo tempo come pouco, você fica com muita fome. E aí você quer descontar na primeira coisa que você acha para comer. E aí como é que você vai emagrecer? Não vai funcionar. Uma outra coisa muito importante. Pensa numa profissão que aqui no Brasil a gente não conhece muito, mas que gasta muita energia, gasta muita caloria por dia. Um lenhador. Ou uma pessoa que treina para competições, que treina muito. A maioria dessas pessoas, elas ingerem cerca de 4 mil a 5 mil calorias por dia. Ou seja, quanto maior o seu esforço físico, mais comida você precisa para manter o seu porte atlético e para manter o seu corpo no lugar certo. Agora, uma pessoa que fica sentada o dia todo, ela vai gastar aí mais ou menos 2 mil calorias, 2.500 calorias por dia. Por quê? Porque ela não faz muito esforço, ela não faz muito exercício, então a demanda do corpo ela é muito menor. E essa pessoa, consequentemente, ela vai sentir menos fome do que um lenhador. É claro, ela vai ter fome, mas ela vai sentir menos fome do que um lenhador. Agora, é bem verdade também que as pessoas que já estão fora do peso, elas costumam ter mais fome do que os demais. Mas a receita para o emagrecimento é justamente isso: fazer exercícios físicos e comer menos. Imagine uma pessoa que já está fora do peso, que o apetite dela é maior, digamos assim. Se essa pessoa fizer exercício físico e se ela cortar as calorias da dieta, ela vai sentir muita fome e provavelmente ela não vai conseguir fazer uma dieta adequada para o emagrecimento. Por isso é que as dietas tradicionais dos nutricionistas que não conhecem do assunto, elas não funcionam bem. Porque eles não levam em conta a questão dos hormônios que o nosso corpo produz e do treino que o corpo da gente precisa para poder queimar, oxidar a gordura para a pessoa emagrecer, que é o que ela está querendo. Aí entra um monte de hormônio na jogada, principalmente o hormônio insulina, que eu já falei em vários vídeos meus. Comer menos e fazer exercícios físicos não é a recomendação que a gente recebe quando a gente quer emagrecer, mas esses dois propósitos, comer menos e fazer exercícios, são mesmos propósitos que aumenta a fome.
Não dá certo essa coisa. As dietas de baixo carboidrato, nesse quesito, elas ganham disparado das dietas tradicionais. Não tem choro, essa é a verdade. Se você quiser aprender um pouco mais sobre dieta de baixo carboidrato, dieta cetogênica, o modo que você deve se alimentar, eu recomendo para você fazer um curso de naturopatia da Faculdade de Indústria da Saúde Brasil. Por quê? Porque nesse curso, além de você aprender uma dieta legal, você vai também colocar mais uma profissão no seu currículo acadêmico. É isso mesmo. A profissão de naturopata. A naturopatia é uma profissão. Além de você aprender um modo certo de você fazer uma dieta que você não vai passar fome, que você vai eliminar gordura, você vai também colocar mais uma profissão no seu currículo acadêmico, tá? Então você que sempre sonhou em trabalhar na área da saúde natural, essa é a sua oportunidade. A oportunidade de, em 2 anos, você se tornar um terapeuta naturopata, que é o profissional que conhece as terapias complementares alternativas como forma de melhorar a saúde, tá? O nosso curso ele tem uma duração de 2 anos, final de 2 anos você vai receber o seu certificado emitido por uma faculdade de nível superior e você vai poder atuar na área da saúde natural. Você pode ter a sua clínica, atender os seus clientes pacientes, você pode ter a sua loja de produtos naturais, atender na sua própria loja. Você, por exemplo, que já é um farmacêutico, você pode fazer os atendimentos trelados a essa formação acadêmica que você já tem. Isso não significa que você tenha que ter uma faculdade para fazer esse curso. Esse curso, ele é um curso de extensão acadêmica, você não precisa ter curso superior. Mas se você já tem um curso superior na área da saúde, é muito interessante para você colocar mais essa profissão no seu currículo acadêmico. E você que já se aposentou, não tem muita coisa para fazer, tá desfrutando dos melhores anos da vida, já tá com mais de 60 anos, mais de 55 anos, você também pode fazer esse curso e você pode, além de promover a sua própria saúde, promover a saúde daqueles que estão perto de você, dos seus amigos, dos seus conhecidos, ensinar essa galera que já se aposentou a ter saúde. A coisa pior que tem é a pessoa se envelhecer e envelhecer tendo problemas de doença. Você vai aprender a tratar doenças e a prevenir doenças usando métodos naturais. As aulas são online, você vai usar o seu tablet, seu smartphone, seu computador e além disso, a aula é ao vivo. No momento que você está assistindo a aula, é o momento que ela está sendo transmitida para você. Fica muito bom para você interagir com o seu professor no ambiente virtual da Faculdade de Indústria da Saúde Brasil. Então não perca tempo, liga no telefone que está aqui embaixo do seu vídeo, comece o quanto antes o seu curso de naturopatia e daqui a 2 anos você já vai estar aí com o certificado em mãos, podendo atuar na área da saúde natural.